zonxi matonde pai ancolo pe mobixi Jesus Cristo. Sim, e agradecemos ao nosso Senhor, nosso Salvador Jesus Cristo. Na graça salere biso na popa leropo na poputana tika komona ye epumisa. Pela graça que nos fez para com esta tarde de hoje, a fim de nos reunirmos, que o seu santo nome seja glorificado. Tozali na droa pe ya ko remercier ye parce que na bitumba oyo tozali koleka nango butu pe moi soki to komisi lero ezali na ba force na biso te mezango. Temos o direito de agradecermos, porque pela batalha que nós estamos passando dia e noite, não é pela nossa força. Por isso, quando Ele nos faz graça, devemos sempre agradecer a Ele. Pena, ndenge abatelinga esse juro na namobimba awa, na mabele ya Angola, coleta mingi na Luanda. E também de maneira que ele me guardou pela minha estadia aqui na terra de Angola, principalmente aqui em Luanda, que o seu santo nome seja glorificado. A minha estadia já está quase a terminar. Os meus dias que me foram dados no meu visto já estão breve para acabar. Só que anguezari mokano na Zambe. Assim, se for a vontade de Deus, na canisi posso ecoia na kozoa moye ya kokanga ba valise na ngai po na kozonga na RDC. Creio que pela próxima semana é assim que eu vou estar a despedindo, eu vou arrumar minhas bagagens para voltar na RDC. Kola pa bola mosali na elisinama mingi na soutien oyo apesi pona ipona na koka kozwa moye ya kote ya samu malamu. Que o Senhor abençoe ricamente o seu servo do Singama pelo sustento que ele me fez a fim de estar aqui a pregar a palavra de Deus. Na ba depan Senhor so sala ki pona na pazo sala pona na Zambe e moko azongise na ina koleka. Pelos gastos ou despesa que ele tem feito para mim, que o Senhor possa devolver-lhe bastante. Amém. Não esqueci-me de vocês todos que estão a orar por mim. Preciso sempre do sustento das vossas orações. A todos enquanto comprar as unidades. Prameba oyo ba pesa kinga yango meme na mbongo nkolo azondisa yango ebele na kati na misala na bino. Benyo aqueles que me deram assim em dinheiro, que o Senhor possa vos reinvestir ou restituir nas vossas empresas ou vosso trabalho para que tenha cada vez mais muito. Assim tomamos a Bíblia. Estamos sempre no livro Gênesis 49, verset 1, versículo 1 a 2, na verset 25. 2 e 25. Jacob appela ses fils et dit: assemblez-vous et je vous annoncerai ce qui vous arrivera dans la suite des temps. Depois chamou Jacó a seus filhos e disse: ajuntai-vos e anunciai-vos-ei o que vos há de acontecer nos dias vindouros. Rassemblez-vous, écoutez, fils de Jacob, écoutez Israël, votre père. Ajuntai-vos e ouvi, filho de Jacó, e ouvi a Israel, vosso pai. Verset 25. C'est l'œuvre de Dieu de ton père qui te bénira. Pelo qui Deus te dira. Pelo Deus de teu Pai, o qual te ajudará. C'est l'œuvre de Tout-Puissant qui te bénira. E pelo Todo-Poderoso, o qual te abençoará. Des bénédictions des cieux en haut, des bénédictions des eaux en bas, des bénédictions de ma mère et du sein maternel. Com bênção dos altos céus, com bênção do abismo que está embaixo, com bênção dos céus e da madre. Tika nkolo abakisa mapamboli na botangi ya lirobanaye na komo na nkolo Yesu Christ. O Senhor acrescenta as bênçãos na leitura da sua palavra ao nome do Senhor Jesus Cristo. Lokola na otiko ebisa bino
compte tenu à temps. Conforme recentemente acabei de vous dar o meu programa do tempo. Moye de susu na koba mulai mulai exatamente na copesa locola va resumir na macambonhoso oyo nazali colobelabino. Não tenho mais como vos falar longamente, mas hei de abreviar sobre tudo o que eu tenho vos falado. Na poupa lelo tozozo a troisième parte. Na tarde de hoje vamos tomando a terceira parte. Ondenge toti kotanga, conforme acabamos de ler, les bénédictions maternelles ou les bénédictions d'en bas. As bênçãos do seio e da madre, como também as bênçãos do abismo, como que estão embaixo. E há um terceiro ponto. Isso é que faz parte do terceiro ponto. Né, o fira mesire, ondenge jamba kopesa biso. Disungi toko ye bandenge nini yako pesa ni fiske viloko mususu na mwa wapwe oyu tolekiwa ya important toko bandako visa muke muke tutoropo na tozo mwaye ya kokoba ansuka ya litei. Sim, de acordo com os pontos que nós falamos, é só pela ajuda do Senhor que nós já vemos de acrescentar alguns pontos que serão pontos importantes naquilo que estamos a falar nessa pregação para terminarmos. Por nós está a benedição material. Ao tocar as bênçãos materiais. Formule Zakamoko. Só existe única fórmula. Oi, a correspeter formule Wana a Kobimagaga na mesma solução. Quem puder respeitar aquela fórmula é que vai, portanto, ter a solução. Não, Banjambeza loucou a matemática. A palavra de Deus é como fosse a matemática. Na classe, mas isso é missão matemática, exatamente, exata. Na escola nos diziam que a matemática é uma ciência exata. Só que vai perceber no formir, moco quelcon que põe na corresudre um problema, se é um problema é a matemática. Ah, se vos derem uma fórmula para poder fazer uma certa operação da matemática, se você não esquecer daquela fórmula, chegando no período dos exames, se você não se esquecer daquela fórmula, apesar das operações for grande, então você com aquela fórmula conseguirá sempre de sair vencedor. Bono yeba oyo yoko zualo bepa inanjam esengeli otala oyo zari kosala erepa inaye. Para você poder saber daquilo que você receberá amanhã de Deus, você tem que realizar, saber as coisas que tu faz hoje para Deus. Motoyo akoni elangata abongise elangate akonite akokiko zelate abukambumabalia. Alguém que não prontificou a lavra, não chassou, não organizou a lavra, não vai esperar também esse far algum produto da lavra para comer. E recorte na bise zali ko dependre na semente na bise to zali kolona. A nossa recolha vai depender da portanto da semente que nós estamos a semear. Nem a potre pola zali kote a que se que l'homme sème c'est ce qui moissonnera. Conforme diz o apóstolo Paulo dizendo o que homem a de semear e a que o homem a de se far. Formir exaca camoco, nele tojo apojoango siko na magomami. A fórmula é só única, conforme vamos ver isso na palavra. Gênesis 27. Gênesis 27. Na linga kamingi, so que na zoteia, makamu na zoteia, utaka na mukanda Gênesis, papo sakola lobi, ezali buku ya elanga ya nzambe. Eu gosto muito, quando estou a pregando, que a substância da pregação saia do livro de Gênesis, porque o profeta disse que a Bíblia, ou o livro de Gênesis, é que a semente mesmo
da palavra de Deus. Awande mimboto nyoso ikonamaka. Aqui no Gênesis é o livro onde todas as sementes foram semeadas. Pelo koyasika ezalite. E não há coisa nova. Olo nyoso tuzomo na lelo ikonamaka uta na ribande. Tudo que nós vimos hoje já era semeada desde o princípio. Como podemos ler no Gênesis 27, verset 1, versículo 1, verset 7. E vamos parar um pouquinho no versículo 7. Depois leremos saltando mais. Isaac devenait vieux, et ses yeux étaient affaiblis au point qu'il ne voyait plus. Alors il appela Esaü son fils aîné et lui dit mon fils, et il répondit me voici. E aconteceu que como Isaac envelheceu e os seus olhos se escureceram de maneira que não podia ver, chamou Esaú seu filho mais velho e disse-lhe meu filho, e ele disse eis-me aqui. Isaac dit voici donc que je suis vieux et je ne connais pas les jours de ma mort. E ele disse, eis que já agora estou velho e não sei o dia da minha morte. Maintenant donc que je te prie, prends tes armes, ton cargo, ton arc, va dans les champs et chasse-moi du gibier. Agora pois, toma tuas armas, a tua aljava e o teu arco e saia ao campo e apanha para mim alguma caça. Fais-moi aimer comme j'aime et apporte-le-moi à manger afin que mon âme te bénisse avant que je meure. E faz-me um guisado saboroso como eu gosto e traz-me para que eu coma, para que minha alma te abençoe antes que morra. Rebeca écouta ce que Isaac disait à Esaü son fils, et Esaü s'en alla dans les champs pour chasser du gibier et pour les rapporter. E Rebeca escutou quanto Isaac falava ao seu filho Esaú, e foi Esaú ao campo para apanhar a caça que havia de trazer. Puis Rebeca dit à Jacob son fils, voici, j'ai entendu ton père qui parlait ainsi à Esaü, ton frère. Então falou Rebeca a Jacó, seu filho, dizendo, eis que tenho ouvido o teu pai que falava com Esaú, teu irmão, dizendo, apporte-moi de gibier e fais-moi aimer comme je aime, aime que je mangerai. E je te bénirai devant l'Éternel avant ma mort. Traz-me caça e faz-me um guisado saboroso para que eu coma e te abençoe diante da face do Senhor antes da minha morte. Verset 27. Jacob s'approcha e le baisa. Isaac sentit l'odeur de ses vêtements. Puis il est béni et dit, voici l'odeur de mon fils et comme l'odeur d'un champ que l'Éternel a béni. E chegou-se e beijou-o, então sentindo o cheiro das suas vestes, abençoou-o e disse, eis que o cheiro do meu filho é como o cheiro do campo que o Senhor abençoou. Que Dieu te donne de la rosée du ciel et de la graisse et de la terre, du bleu et du vin en abondance. Assim pois te dê Deus do orvalho dos céus e da gordura da terra e abundância de trigo e de mosto. Que de peuple te soit soumis et que des nations se prosternent devant toi, sois le maître de tes frères et que les fils de ta mère se prosterne devant toi. Maudit soit quiconque qui te maudira et béni quiconque qui te bénira. Sirvam-te povos e nações, se incurve a ti. Sê senhor de teus irmãos e os filhos da tua mãe se incurvem a ti. Maldito seja os que te amaldiçoarem e bendito seja os que te abençoarem. Bien-aimé dans le Seigneur, bem-amado no Senhor,
Vejam ainda este acontecimento aqui. Tata nyoso mama nyoso pona sombela mwana na ye lamba to mutu katonda eskazana besoin ya kwediger elo komoko quelqu'un ka sala compensation pona ya salele bola mwana. Será que cada pai ou cada mãe, antes de poder fazer bem ao seu filho ou comprar-lhe veste, viatura, casa, será que primeiramente o filho deve fazer o tal para que o pai venha compensar o filho? Tu sala kabolamu na bana na biso antitre d'amour. Nós temos feito boas obras aos nossos filhos em título de amor. Meme soko linyoku foko sala testama pona kokabuela bana na yo batika la korenye na richesse na yo ana ezalaka sans condition mais ali problème et amour. Na consideration aux anango di bosona bana nayo. Mesmo antes de tu morrer, é verdade, você irá descrever um testamento para com o título de amor que tu tens tido para com seus filhos através daquela as coisas que tu tens sentido para com ele no teu coração. Mas isso se não é Isaac em tant que homem que parle. Mas aqui não é o Isaac sendo homem a falar. L'homme de Abraham disse Dieu qui s'était masqué à Isaac pour exprimer son désir à ses enfants. O homem de Deus Branham disse foi Deus que tinha se mascarado dentro do Isaac para que o Isaac fizesse alguma coisa a respeito dos seus filhos. Assim vamos vendo nas escrituras. Na lua yanzam, pela lei de Deus. Avanzambe apesa motoni bamboli ya nzoto. Antes que Deus dê a bênção deste corpo a seu filho, yango ezali toujours conditionné na un service oyo segeli ko rendre njambe en première position. Aquilo é relacionado a um serviço que alguém deve prestar pelo Senhor estando ele no primeiro lugar. Para alcançar a bênção espiritual, Dieu ne demande pas notre exercice d'une œuvre quelconque. Deus não requer a nós exercício qualquer na sua obra. Ce que Dieu nous demande simplement de croire na oyo nkolo Yesu Kristu asala po na biso. O que Deus requer para nós é só obedecer a tudo enquanto o Senhor Jesus Cristo operou para nosso favor. Le bénédiction de la rédemption, a bênção para a redenção, la vie éternelle jusqu'au baptême du Saint-Esprit, même l'enlèvement, a vida eterna para o batismo do Espírito Santo até o rapto, o arrebatamento. Toko zoyango en titre ya grâce. Oyo zambe apesi biso na nkolo Yesu Kristo esengeli kaka nde tondima oyo nkolo asali deja. Alcançaremos isso a título de graça que o Senhor Deus fez para conosco mediante o Senhor Jesus Cristo. Mais le bénédiction matérielle, mas ao tocante as bênçãos materiais, ezali eloko ezali liye na inactivité oyo moko na moka senge. Isto está ligado a uma certa atividade que cada qual deve render para o Deus. Pona copesa bien precisão. Para melhor precisar isso, sempre no livro de Gênesis. Gênesis capítulo 12. Gênesis capítulo 12. Versículo 1. L'Éternel dit à Abraham, va-t'en de ton pays, de ta patrie et de la maison de ton père dans le pays que je te montrerai. Ora, o Senhor disse a Abraão, sai-te da tua terra, da tua parentela e da casa do teu pai para a terra que eu te mostrarei. Je ferai de toi une grande nation. E far-te-ei uma grande nação. E je te bénirai.
E abençoar-te-ei. Je rendrai ton nom grand. Engrandecerei o teu nome. Et tu seras une source de bénédiction. E tu serás uma bênção. Je bénirai ceux qui te béniront. E abençoarei os que te abençoarei. Je maudirai ceux qui te maudiront. E amaldiçoarei os que te amaldiçoarei. Et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. E em ti serão benditas todas as famílias da terra. Hebreus 11, verset 8. Aos Hebreus 11, 8. A Bíblia diz: se par la foi qu'Abraham, pela fé Abraão, lors de son appel, sendo chamado, obedeceu, e parti pour un lieu qui devait recevoir l'héritage, indo para lugar que havia de receber por herança, e que lhe partiu sem saber où il allait, e saiu sem saber para onde ia. Paul azali koloba na baibele. O Paulo está dizendo aos hebreus: na kozwa Abraham elo kola tipo, tomando Abraão como tipo. Nzamba sengi na Abraham bima na mboka nae. Deus pediu a Abraão que saísse da sua terra. Akabwana na oyo nyoso ya famina ye. Que se separasse com tudo que era relacionamento com a sua família. Abima kende nesika moko ye nzamba bongizi po na kopesa ye. Que fosse numa localidade cujo Deus tinha preparado para lhe dar. E ele, o Abraão, nem chegou de ouvir o nome daquela localidade. Nem chegou de ver alguém que saía daquela localidade para que pensasse. Saber como não. Já que o Abraão teve confiança para com as palavras de Deus, a Bíblia diz: o Abraão creu na palavra de Deus. E o nosso irmão Frank está insistindo. Ele disse: a fé anda sempre como gêmeo. Ezali lokola ntimba de kondima bomo dipasa na yenduzi ne obeissance. Ele anda assim da seguinte forma: a fé tipo é o primeiro gêmeo e a obediência é o segundo que segue o gêmeo. Motoya ndima kadilo bananzambe. Quem crê na palavra de Deus, atelemela kapo na koto sa yangote. Ele não levanta para desobedecer na palavra. Soto ndimili lo bananzambe. Se você crê na palavra de Deus, tu é obrigé d'obéir à cette parole. És obrigado de obedecer na mesma palavra. Il n'y a pas de la désobéissance là où il y a la foi. Não existe desobediência nenhuma onde tem a fé. Ça n'existe pas. Não existe. E lá frère Frank va plus loin pour dire encore. E ali o irmão Frank vai mais longe para dizer: je n'ai pas de temps de vous lire de lettres circulaires. Eu não tenho muito tempo para vous ler os circulares. Puisque je sais que beaucoup de gens ne croient pas ce ministre. Porque eu bem sei, muita gente não dá crédito nesse ministério. Sinon risqueront de dire que não há nessa Frank Montalubi. Senão correrão o risco de dizer, porque aí Frank é quem diz. Pourquoi j'ai fourni l'effort pour lire que Branham avec la Bible? Por isso é que eu estou a fornecer tanto tempo para ler só Branham com a Bíblia. Pour te laisser toi-même le libre arbitre. Para te dar o seu livre arbitre. De choisir ce que tu suivras dans ta vie. De tu próprio escolher quem poderá seguir na tua vida. E ele diz encore. E ele diz mais: l'incrédulité. A incredulidade. Há aussi sa jumelle. Tem também o seu binóculo. Qu'on appelle la désobéissance. Ah, aliás, tem a sua gêmea chamada. Não, e ela foi a obediência à palavra de Deus. Onde há fé e obediência na palavra de Deus. Não, e ela incredulidade. Onde há incredulidade. E ela desobediência à resistência à palavra de Deus. Existe desobediência e resistência contra a palavra de Deus. E ici, l'apôtre Paul explique bien. E aqui, apóstolo Paulo. Que se Abraham avait quitté son pays. Se o Abraham tiver a sair da sua terra. Pour aller dans un lieu inconnu. Para ir num lugar desconhecido. C'est parce qu'il avait écrit à cette parole. É porque ele creu naquela palavra. Et il a obéi à l'ordre de Dieu. E ele obedeceu na ordem de Deus. Puisque Dieu n'a pas simplement lui dit de ce qu'il va faire en lui. Porque Deus não falou somente aquilo que ele ia fazer.
sortir de se séparer. Ma le recomendo qui saisse et se séparer. Et j'aime ce que l'apôtre Paul montre aux Hébreux. Eu amo que apóstolo Paulo montre. Il dit que Abraham obéit. Elle dit aqui que Abraham obéit. Et si nous nous sommes de la postérité d'Abraham? E se nós somos da posteridade de Abraão? E que nós croyons la parole de Dieu? E que acreditamos na palavra? Nous sommes appelés à obéir à ce que nous croyons. Somos chamados a obedecer naquilo que cremos. Mais la difficulté que je trouve aujourd'hui dans les messages. Mas a dificuldade que eu encaro hoje na mensagem. Si tout nous qui avons la vraie parole. Sobretudo nós que temos a santa. Les gens croient la vraie parole. Pessoa acredita na verdade. Les gens défendent la vraie parole. Pessoa defende a verdade. Mais ces gens-là n'ont pas la volonté d'obéir à cette parole. Aquela mesma gente não tem aquela vontade de obedecer. Et c'est ça la difficulté que nous rencontrons dans l'œuvre de Dieu. E isso a dificuldade que nós encaramos na obra de Deus. Les gens qui disent croire à la parole. Pessoa que pretende dizer que crê na palavra. Mais ils n'obéissent pas au commandement de cette parole. Mas não obedecem no mandamento. Et si nous n'obéissons pas à ce que Dieu nous ordonne. Si nous n'obéissons pas à ce que Dieu nous ordonne. N'attendons pas la bénédiction matérielle auprès du Seigneur. Não aguardemos pela bênção do Senhor para nós. É como Abraão havia obéi. Já que Abraão obedeceu. Regardez maintenant, même dans le livre, même toujours, retournons toujours à Genèse. Vamos voltar de novo a Gênesis. Gênesis 22. Gênesis 22. Nous lisons. Lemos. Genèse 22, je prends simplement verset 14 pour gagner le temps. Genèse 22, só vou tomar 14 para ganhar o tempo. Prenons d'abord le premier verset. Vamos aí dans le... Après ces choses, Dieu mit Abraham à l'épreuve et lui dit, Abraham, il répondit, me voici. E aconteceu depois destas coisas que provou Deus a Abraão e disse-lhe Abraão, e ele disse, eis-me aqui. Dieu dit, prends ton fils. E disse, toma agora o teu filho. Dominique, o teu único. Celui que tu aimes. O que tu amas. Isaac. Isaac. Va-t'en au pays de Moria. Vai-te à terra de Moria. E lá offre-le. Offre-le en holocauste sur l'une des montagnes que je te dirai. Et offerece-o ali em holocauste sobre uma das montagnes que eu te direi. Verset 14. 14. Abraham donna à Célie le nom de Jéhovah Jireh. E chamou Abraão o nome daquele lugar, o Senhor proverá. C'est pourquoi l'on dit à la montagne de l'Éternel sera pour vous. Donde se diz até ao dia de hoje no monte. L'ange de l'Éternel appela une seconde fois Abraham et des cieux. Então o anjo do Senhor brandou Abraão para a segunda vez, diz do céu. Je le jure par moi-même et parole de l'Éternel. Il dit, c'est pour moi-même, jurei, dit le Seigneur. Écoutez, parce que tu as fait cela. Pourquoi tu faisais-tu cette action? Et que tu ne m'as pas refusé ton fils et ton unique. E não me negaste o teu filho, o teu único filho. Je te bénirai. Eu te abençoarei. Je multiplierai ta postérité. Grandissimamente te multiplicarei. Comme les étoiles du ciel. Como as estrelas do céu. Comme les sables qui est sur le bord de la mer. Como a areia que está na praia do mar. Et ta postérité possédera la porte de ses ennemis. E a tua descendência possuirá a porta dos seus inimigos. Toutes les nations de la terre seront bénies à ta postérité. E a tua descendência será bendita a todas as nações. Parce que tu as obéi à ma voix. Enquanto obedeceste à minha voz. Abraham étant retourné vers ses serviteurs. Então Abraão tornou aos seus moços. Et ainsi de suite. E assim por diante. Dieu dit. Deus diz. Toutes les nations de la terre seront bénies à ta postérité. Todas as nações da terra serão benditas. Parce que tu as obéi à ma voix. Porque obedeceste à minha voz. Dieu ne change pas. Deus não muda. Le même exercice que nous allons voir que Isaac avait donné à ses fils. O mesmo Deus que vinha a Isaac para que abençoasse seus filhos. C'est le même exercice que Dieu avait donné à Abraham. É o mesmo que aconteceu também a Abraão. Dieu avait promis de bénir Abraham. Deus tinha prometido de abençoar. Pourquoi ne devrait-il simplement bénir Abraham? Por que não deveria só abençoar Abraham? Mais pour le bénir, il devait le faire passer dans un travail. Tinha que lhe fazer passar um trabalho. E quel est ce
ce travail? Quel est ce travail? Quelqu'un qui avait seulement l'enfant unique Isaac. Alguien qui teve apenas único filho Isaac. Disons, il avait deux enfants. Digamos que tinha dois filhos. L'autre là était venu à l'improviste. O outro vinha de improviso. Mais l'enfant de son amour. Mas o filho no holocausto. Quelque loco é que toco é Abraham Azalaki na Yambo. Só a única boa coisa que o Abraham teve. Yambo jamba sengi. Yambo saye yambo. É o que Deus pediu-lhe para que lhe desse. Depois ele próprio Deus havia de saber o que que havia de fazer para o Abraão. Afinal tudo era uma brecha que Deus havia para mostrar a semelhança. O caminho da bênção. Não é outro caminho. É somente acompanhar o rastro do Abraão. E Abraão. Já que obedeceu. Deus disse-lhe. Já que você não me. Já que não és egoísta perante mim. Você sabe, fui eu quem te deu o mesmo. Você bem sabe, mesmo que tu me amares. Eu sou Deus da ressurreição. Se pudéssemos ter o tempo de ler. Havíamos de ler que Deus tinha abençoado o Abraão com rico. Antes que lhe abençoasse. O Abraão passou com seus. Mas já que Deus tinha lhe prometido. Que tinha que lhe abençoar. E ordenou-lhe que lhe desse. Abençoe moana wana. E deu-lhe o mesmo. Já me confirmei que ngai ifo na pambola. Eu confirmo. Eu vou dizer. Bicolo na boto sinayo na malobana ngai. Através da tua obediência na. Abraham a pambola magito a pambola magite. A pergunta. Já a pambola que Abraham. Foi abençoado ou não? Deus tinha. Não come se cona daia Isaac. Agora chegamos no tempo de Isaac. Moana ya balayam. O filho de. A come mobange. Já tornou a linha cufa breve a bota que mama passa nasceu gêmeo, mas será de lobo na jamba de acordo a palavra oi a bota macaribuço o primeiro que sai no gêmeo manda wana mubali enda zaraka na droa de nes. Ele é chamado primogênito, é que merece o direito de primogenitura. Afinal, o mais velho era Esaú. Esaú a Zaraki na droa de Nes. O Esaú é que tinha o direito. Mas todo aquele que tinha nascido filho, sendo primogênito, a Zaraki kaka de heritage a droa de Nes. Somente não tinha o direito de primogenitura. Mas a Zaraki lisou na promessa. Mas tinha também a promessa da bênção do direito de primogênito. Já que Esaú era o primogênito, Azalaki automaticamente portou heritier e a richesse e pai a papa naí. Automaticamente ele que era o herdeiro que devia beneficiar da bênção ou da herança do seu pai. Mas na cozanga morimo nanzame. Faltando o espírito de Deus. Aí coteca droit de nes. Saul veio vender. Nicolau e Anja. Primogênito por causa da força. Só com o que cotanga mesmo na mukanda a Gênesis 25. Se pode ler no Gênesis 25. Mas alguém na cotanga angote. Embora que eu não vou ler. O cotanga a partir do verset 27. Pode ler a partir do verset 27. Libero, bibana, bibale, wanabakoli. A Bíblia diz que os gêmeos cresceram. Mas Esaú foi pedindo de comer ao seu irmão menor. O menor disse ao primogênito: mas você que deveria me dar, porque você que tem direito de primogênito, mas eu aqui sou o irmão menor, não tenho nada como herança. Ouça pelo Esaú, será que ser primogênito é conta de comer? Isaac, Jacob, ele é que
Amoduya. Oh, Jacob, les sorciers brinquent à comprimer au direct de primogène. Ils s'outrapassent à tes comidas. Ils ont des soins les valeurs qui étaient au direct de primogène. Et Wakish, toi qui n'as pas de sendo, à pesar de tes directs de primogène, le matin, qui conforme. Ah bon? Si tel est le cas, Wana Ziko, tout ça les chante, t'es que la n'a pas de droit de naissance, yo, tu as nos bureaux quoi, Gonia. Ou Jacob, les bis, Jacques ainsi, étant vendame ou tes directs de primogéniture pour bénéficier à mia comida. Et ça, le bureau, moi, comme ça, la n'a ni droit de naissance. Et ça, vous dit ça, au menor. Ceux qui n'ont plus financé, n'a pas qu'un droit de naissance dans le cimetière. Morendo quoi, forme. C'est là que vont se mettre au direct de primogéniture. Droit de naissance, droit de naissance. Soit nous avons eu un bon ami qui parlait de la mise sur le monde. Recevez-vous ce genre de vos notes qui sont valiosées. Mais il y a un commando. Nouveau tida, n'est-ce que nous m'a coulé de comida? Et ça, Jacob a mis, faut bien un coup à Nanzala. Ou Jacob dit, voilà. Mais Nanzala n'a droit de naissance. Et au n'a pas ça la n'espoir de qu'un jour. Sabere Nzala n'a rien qu'aussi la définitive. A mis à forme, il est d'Akabar définitive. Y'a mon Paul à Zope qui s'amuse. Pour y se parle, nous prouvons. Que est-ce à la carte d'Inabiso de profane et locaux les Aou? Qui n'a obtenu un esprit profane comme Steve nous Isaou? Et notre droit de naissance. C'est le Seigneur Jésus-Christ. Direct de primogéniture. Notre droit de naissance, c'est le message révélant notre état. Primogéniture est un message dans notre salon. Toutes les personnes qui a Jésus-Christ. Toute personne qui toutes les personnes qui a la vraie parole de son temps. Il a la promesse d'être béni matériellement. Il a promesse de se abençoir du matériel. C'est une promesse. Mais c'est un problème d'état. Mais Jésus requiert le tempo. Et comme Jacob a joué, tu dois les Jacques et Jacob recevaient au direct des primes. En demi pour Kakamote, Manabata, Yanzala, mais abattez la parole de Dieu. Aceto, pas de ser ou tempo conforme, mais qui cuidasse ta parole. Motonio, soy abattez la Kadiloba Nanzambe. Todo aquel qui cuida ta parole de Dieu. Motonio, soy souffrir à cause et à propos ma parole de Dieu. Todo aquel qui padece pour te obéir ma parole. Sanate kazana promesse ya jambe kupambula ye. Ina usishkesa di ki anda kwa promesa di ki undi ya Deus ira de liabesoar. Mungu na ba disciple atunaka Yesu. Un dos disciples perguntou a Jesus. Joti ki banda kubabota pe misara na bizo di kona yo Yesu. Tudo deixamos, nossas casas, nossas mulheres, nossas famílias, por causa de ti, Jesus. Doza cola na caiu. Estamos aqui sim. Nini biso tocozoa no cola benefício pai na caiu. O que é que nós teremos como lucro te seguindo? Yes, I am Jesus disse-lhe. Olha ti que de bota na ye. Quem deixando a sua família? Vina ye. Deixando a sua vida. Em colona na ye. Por causa de mim. A cozoa. Receber. Bandaco. Casas. Mozui. Riquem. Bandeco. Irmã. Namokiri oyo. Neste mundo. Bem namokiri ezali koya. O mundo vindor. E a Bíblia diz em Malachi 3 verses 6. E a Bíblia diz em Malachi 3. Je suis l'éternel et je ne change pas. Eu sou o eterno e eu sou imutável. A la fin de compte. E a por fim. E como é que fosse goyo, montoya na droa de nessa pambola. Tinha que acontecer ao primogênito que fosse abençoado. Isaac era o cola montanha, bacanha, e zaracaca Jacó, e zaracaca e Esaú. Isaac sendo o pai, bem sabia que o primogênito era seu Esaú. Amém, Esaú, e a caia, caia, caia. Amor, Esaú, anda cá. Na mani de Zana, a missão na Bajura, e Berete, que vai na Catinabino. Vejo, já não me resta muitos dias de viver com você. E falei na Cufa. Vou ter que morrer. Mena de guite na cufa, saco, zana coco que serão como. Mas eu não quero morrer sem cumprir alguma coisa. Coti que la yo ma pa mori a tanque culuto, oia zani na droa de nes. Deixar-te as bênçãos sendo tu o primogênito que tem o direito de primogênito. Nine zana que a pa mori za um balamonco. O que que faltava lhe que abençoasse Isaú de uma só vez? Nino bananjame zaraka na formire na yango. A palavra de Deus anda com a sua fórmula. A mona na ye boca zara que mona baneco boco la te polo mono a ninguém que nego pambola ete. Era o seu próprio filho, não é enteado para dizer porque ele esquivava de lhe abençoar. A MC disse-lhe:
na vinina pambola yo quero te abençoar mais na copa mbolo boye te sa o sai la na quelque chose na vou te abençoar assim de bobeira sem que tu me faça que na conuke la na nyamazam vai na casa bomera na yango banta um pre uma casa ya la mela ngai yaga kuzia pre te la ngai na mesa coloca comida na mesa documento na sepela vou sair na dona vou saciar bomo ngai na pambola yo na sima depois no fim eu e dia te abençoar la benedicção material a benção material muito nossa na inteira ya coluca com sepeli sanjambe todo tem interesse de alegrar a Deus. Bifotos alo jamas você na ngai na yo. Devemos cumprir o que Deus pede. Pode jamas é pela na ngai na yo para morar biso. Para que Deus possa se alegrar de ti e de mim para depois venha nos abençoar. La benedicção material. A benção material. É condicional. É condicional. Dans un travail. Num trabalho. Que nous devons rendre premièrement à Dieu. E nós devemos render primeiramente a Deus. Exato. Não há fetiche de ter riqueza aqui. Exana, exama cabo a magia. Não se trata da magia. Exama cabo a cotia e o nascia macolude. Não se trata de te colocar debaixo das pernas. E ana de cabote e a compensa e o como cotia canagoni na yoto na mundo a medo. Não se trata de alguma bolinha que vai te dar para estar a meter. Se que Deus nos demanda. Cama. O que Deus requer. Servo primeiro magia. Servimos primeiro a ele. E a mozomona. Por isso. Mesmo Jacob avant kufa. Mesmo Jacob antes de morrer. Maloba daes onja gente que ninguém fala que na Abraham e Isaac. As suas palavras nunca mudam conforme era com Abraham. A sagizima na labina boia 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 boia. Ajuntou seu filho dizendo vinde. Mini papá. O que papá? A mimi na yosoba na nagabo sangana na ebisadino maloba na nasi. Ele disse todo meu filho reúne se eu quero vos dizer as minhas últimas. Abina acabou na ebisadino e amo ecoie labino na suka na bomo inabino. Diz as palavras que eu vou proferir sobre você é que vos acontecerá no fim da vossa vida. Ecoie na Nicolau e Zacolanda. Isso acontecerá nos dias vindouros. Mini papá. Mas eu quero. Alô, mimo sala e ata e anjambe ata ata na bino. Diz a obra de Deus vosso pai. Bone dije e amote. Não o negligencie. E a mone consunga bino na bocoso. É que vos ajudará numa certa dificuldade. Tango bino moko coma na ba dificilite. Quando você tiver algum. Lissungue na bino e consala kaka mozala e anjambe. A vossa ajuda só será a obra de Deus. Jesus que cara consunga bino na ba maladite. Não para só em sarar você doença. Na ba dificilite na mozala. Amém, suprir. Mozala e a mo kaka moko e anjambe. É só mesmo a obra de Deus. E a mo é copa mola bino na kamba famori e anjambe. É que vos abençoará espiritualmente. E a mo pego pambo la bino ma famori e anjambe. Vos abençoará também materialmente. Glória ao Senhor. Glória ao Senhor. Tomani Peawa. Vimos aqui também. Isaac. Isaac. Apesi de voar Rewana. Deu este da. Na Esaú. Ao Esaú. Esaú tinha gasou quebe. Assim que Esaú ia. E papai é porque ele é mona de bolso. O pai Isaac sabe que o Esaú era. Mas sabe o no ia dar a cama camu e bomba na cama. Mas Deus que vem no escondido. Aí é porque te culu te zara carisu se Esaú te. Ele sabia o mais velho não era mais. Deus bem sabia quem era mais velho. Era o Jacó. Jacó e Isaac do que Esaú já tinha que grade na ye. O Esaú já tinha vendido o seu direito. Jamba continua a remoci na moci a Isaac. Deus entrou na Rebeca, mulher de Isaac. O anabati daqui de Esaú. Já o Esaú já foi mandado. No cora ba flere mingi alelo. Como muitos irmãos hoje. Tango deja. Besoin monte se ressentir na mozala na jambe. Quando houver acontecido uma necessidade na obra. É que molimo na jambe designei o pão na cosala mozala tele tele tele. É que o Espírito de Deus te escolhe você fazer o trabalho e isso. Nini tos ali como na lelo na igreja na jambe. Quem que vimos hoje. Moto ana comi na fie. Aquele homem torna bangão. Flere ya kata dona loco tele pensa loco tele pão na toditos américa mozala. Irmão, traga X conta, porque nós queremos fazer a obra do Senhor. Vera come fiera em outro quilo. O irmão torna orgulhoso, o corpo pesado. Estou pensando em pagar toda essa
Ainda vai procurar forma de esquivar para você lhe lisonjar. Esaú quando vi isso, manevre, manobra. Na mulher do olha o que eu escutei ali. O vosso pai quer morrer. Mas quer abençoar um dos seus filhos. Mas antes de abençoar, é preciso que aquele filho possa lhe dar de comer. Olha, você não vai à torta direita. Vai só atrás da casa. Tira o maio. Tira a cabeça, cozinha muito bem. Quem é que o tá na mesa? E vai meter na mesa. Ali a dona se pela. Vai comer, vai se pegar. Para te abençoar. Isaac, eu quero que conselhe a mamãe aí. O Jacó ouviu o conselho da sua mãe. Pardon, Jacó, mas eu quero que conselhe a mamãe aí. Jacó entendeu o conselho da sua mãe. E Rebeca, é o tipo de igreja. E a Rebeca é o tipo da igreja. Rebite de l'église, c'est de vous enseigner a revelação que Dieu nous donne pour que vous soyez bénis. O objetivo da igreja é de nós vos darmos a revelação da palavra de Deus para Deus vos abençoar. Jacó Barambi, o Jacó, a tia me na mesa, meteu a comida na mesa. Papá, lamuca, papá, acorda. Guaranan, quem é que está aí? Onde virou que se vê? Com a comida já está pronta, papá. Esaú, de gata, se consorcio, muito zaga, muito manevre. Esaú, eu conheço que você é manobroso. Ah, só agora você consegue. Jô que bati, miro, muzale, zaraca, manevre, manevre. Cada mala, mama, deixa ele, rosane, a tu. Se te manda uma coisa, você faz ainda muita manobra. É só hoje que eu estou a ver. Manobra, essa manobra é que nos faz ler para as bênçãos. Só nós que nos avons a fé l'onction de la parole da notre âme. Agimos no momento que nós temos a unção de Deus na nossa vida. Não para que a força refroidisse, onde será para acabar de meter a parola de Deus em prática. Não aguardemos que a nossa fé possa se refriar, senão não vamos conseguir colocar a palavra dele na prática. Olha, aqui a carne já está pronta, venha comer. Mas eu canto na mão, você põe na sua manhã com avanço. Vou abreviar para melhor avançar. Isaacaria. Isaac, Adoni, alors le bimbo puzana, approximé. Onana kokisa maloba na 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 ipa inayo. Para cumprir as minhas palavras sobre você. Puzana na pambola yo. Venha, vou te abençoar. A pamboli ye. Te abençoou. A pamboli ye. Te abençoou. A tia ya zala mokodi ya bandeko na ye nyonso. Depois que estivesse no cabeçalho de toda a família. A pesi ye ma pamboli. Lhe deu as bênçãos. Be a sinye de mondo ya koya koluka. E assinou dizendo: quem vai querer te amaldiçoar? Aquele que vai sentir que ele próprio passa a ser amaldiçoado. Abençoado seja quem abençoar Israel. Maldito seja quem que amaldiçoa Israel. Mas ele abençoava. Como é Israel que você lá vive? O nome de Israel lá foi fazendo o quê? Exalaki Isaac. Não foi Isaac. C'était Dieu par là par la bouche d'Isaac. Foi Deus falando pelo intermédio da boca de Isaac. Isaac n'était que le serviteur de Dieu. O Isaac era apenas servo de Deus. Se puxa para o Saint-Esprit. Foi puxado pelo Espírito Santo. Isaac havia beni Jacob. Que o Isaac abençoou Jacob. E hoje encore. Hoje está atrás de nos puxar, de vos prejar essas coisas, é porque votre temps de benedição é arrivé. É porque o tempo vosso de ser abençoado já chegou. Oh, que Dieu nous donne la sagesse de comprendre ces choses. Oh, que Deus nos dê a sabedoria de entendermos essas coisas. Avançons. Avancez. Prenons frère Branham. Vamos, irmão Branham. Pour que je puisse bien me expliquer. Para que eu possa melhor me exprimir. La prédication de frère Branham. A pregação do irmão Branham. Le signe de 2 août 1900.
1964, au Sénat de 1964, paragraphe 161, paragraphe 161, à 162, à 162. Chaque lecture de la citation que je vous donnerai, ouvrez bien vos oreilles pour qu'on saisisse quelque chose. Cada citação ou referência da palavra que foi pregada pelo Branham, quando for dado, então, ouve muito bem para entender melhor a referência. Je n'ai pas l'habitude de reprendre la chose deux, trois fois. Eu não tenho o costume de repetir as coisas duas, três vezes. Quand je parle, je passe. Falando, eu passo. J'ai toujours dit. Eu sempre tenho dito. J'ai rencontré deux classes de gens. Eu encontrei duas classes de gente. Les fondamentalistes et les pentecôtistes. Os fundamentalistas e pentecostistas. Du point de vue de la position. Ao ponto de vista da posição. Les fundamentalistes étudient les écritures. Os fundamentalistas estudam as escrituras. Et comprennent bien cela. Et entendent bien aquilo. Et ils disent, eh bien, nous sommes vraiment des fils de Dieu. E eles dizem, bem, na verdade, nós somos filhos de Deus. Ils croient cela. Eles acreditam absolument. Absolutamente. C'est comme ça, ils sont des enfants de Dieu. Et assim que eles são filhos de Deus. Ils ont compris. Eles entenderam. Ils sont bien enseignés. Eles são muito bem bien positionnés. Bem positionnados. Mas ils n'ont pas de la foi malgré cela. Não tem a fé, apesar daquilo. Ça, c'est les fundamentalistes. E isto aqui são os fundamentalistas. Que j'attribuerai cette classe comme la saine doctrine. Que eu atribuirei como esta sã doutrina. On nous enseigne bien la parole de Dieu. Nos ensina bem a palavra de Deus. On nous enseigne bien les mystères de Dieu, la Bible. Écriture par l'écriture. Nos ensina bem os mistérios de Deus, a Bíblia escrita. E nós somos bem ensinados. E somos muito bem. E o ensinamento confirma que nós somos de verdadeiros filhos de Deus. E os ensinos confirmam que nós somos os verdadeiros filhos de Deus. Mesmo assim, apesar de nós mancamos, faltamos uma coisa. Temos um erro. Esse defo é qual? E este erro? Nous n'avons pas la foi dans cette parole. Não temos a fé nesta palavra. Et la foi, e a fé? C'est ce qui manque, c'est ce qui fait que nous manquions la capacité de pratiquer la parole. E faltando esta fé, é que faz com que nós faltemos a capacidade de praticarmos a palavra. Manquions o monimo moçada terra que diz a parole. Esta forma que o Espírito Santo nos prega a palavra. Só que tomi que la caiango. Se nós vivenciamos nessa. Na igreja sendo doutrina coisa na posição exalelógica. A igreja da sã doutrina não seria conforme. No mundo da mensagem. No mundo da mensagem. Se o poema material. Le grupo que há derrière é a sã doutrina. O grupo que é bem ensinado é a sã doutrina. E se o grupo que não sabe como soutenir l'œuvre de Dieu. É o grupo que não sabe como sustentar a obra. Et je vous dis cela haute voix. E eu digo em alta voz aqui. Je n'ai jamais eu honte de témoigner la vérité. Nunca tive vergonha de testemunhar a verdade. La majorité de nos frères et sœurs. A maior parte da nossa doutrina ne savent pas comment soutenir l'œuvre de Dieu. Não sabem como sustentar a obra. C'est pour cela l'œuvre de Dieu est en arrière. Por isso que a obra de Deus. L'œuvre missionnaire n'avance pas dans la saine doctrine. A obra missionária sempre dá. Cela ne veut pas dire qu'il n'y a pas de vrais joueurs. Não quer dizer que não tem bons jogadores. Nous avons des hommes qui sont mandatés, ouais, par Dieu. Temos homens mandatados, ungidos pelo Deus. Mais la difficulté que nous racontons. A dificuldade que nós temos. C'est que les enfants de Dieu à qui nous prêchons la parole. Os filhos de Deus diante dos quais pregamos a palavra. Não pas la foi. Não tem. Não tem o coragem de sustentar a palavra. Como o frère Branham diz, não são capazes de sponsorizar o evangelho. Como diz o irmão Branham, que eles não são capazes de patrocinar o evangelho. Prêcher a verdade não significa para o desenvolvimento da obra de Deus. Pregar a palavra não basta para o desenvolvimento da palavra de Deus. Nuno Dieu nos a donné le don de parler de sa part. A nós, Deus nos deu o dom de falarmos da sua parte. Mas c'est à vous qui recevez la parole de Dieu. Mas cabe a vós que recebeis a palavra de Deus.
responsabilité de soutenir les missionnaires pour que l'évangile aille loin. Para que l'évangile vaille longe. Et ceux qui sont dans les fausses doctrines sont très avancés. Mais nous qui sommes dans la vérité, enseignés selon les Écritures, nous n'avons pas la foi de pratiquer la parole de Dieu pour que nous déclochions les bénédictions matérielles. Non, nous a fait par la pratiquer la parole de afin de nous usufruir des bénédictions de Dieu. Et frère Branham nous appelle, nous sommes simplement des fondamentalistes. Ou Irmão Branham nous traite à peine de fondamentalistes. Toye banabiso ni robanjambe. Connaissons la parole de Dieu. Toi et Banabu sont ministères en Matthieu 24 et 45. Connaissons le ministère de Matthieu 24. Toi et Banabu sont ma fausse doctrine. Connaissons les fausses doctrines. Mais le col à tous a dû consulter les Lobananjambe. Que nous estamos a soutenir. Pour être Jamba, c'est Bela, Topa, Mola, Mananjoto. Para que Deus alegre, a fin de nous a besoin matériellement. Toko tika la kaka kakole la lela tito kokendelo. Sempre ficaremos a chorar até irmos no céu. Jokandena motirioyo. A final neste mundo. Dieu ne nous a pas simplement béni dans les choses spirituelles. Deus não nos a besoin. Même dans le matériel, Dieu nous a béni. Même matériellement, Deus nous a besoin. Mais pour que nous puissions les posséder. Para que possible. Il y a sa loi que nous devons la mettre en pratique. Et il s'agit de la loi que nous devons pratiquer. Et là, je suis trop clair. Et allez, sont muito transparentes. Écoutez maintenant. On sait agora. Mais les pentecôtistes. Mas os pentecostistas ont une grande foi. Têm uma maior fé. Mais ils ne savent pas. Mais não sabem. Qu'ils sont fils de Dieu. Qu'ils sont filhos de Deus. C'est-à-dire, toi, tu as par exemple, bande qu'on a vu, soit à fausse doctrine. Que le président va nous demander où nous sommes dans la fausse doctrine. Eles não sabem classificar. Eles só sabem. O profeta disse. Mas eles tiram só uma citação que o profeta disse. Conforme eles sabem praticar. Ultrapasse en nous conforme nous savons classifier les versets. Et vous savez que ce que je vous dis c'est la vérité. Et vous savez que aquilo que vous faites. Soit un branamiste te fait ça une citation à mon sagol. Dire un branamiste d'aller une citation du prophète. Soit mon toisine doctrine il fait ça un verset à Bible. Dire quelqu'un dans sa doctrine il passe un vers biblique. Dans la entre les deux là n'a qu'aucun en pratique. Veja. Ambos lados, quem vai colocar isso na prática? O comando botou a cena doutrina com negligência, bem que a loba celestia e lezenha, mas a coisa lhe vai mudar. Você verá quem é da sã doutrina, dirá: isto aqui é um assim, diz o Senhor, mas não vai pôr isso. Meu oi, a mãe quebrar na malobi, sem colocar a mão na Bíblia, louco na brana malobi, bobo, as abreias. Você sacrifier na hora vou sacolar o outro. Mas o branamista ele vai só dizer já que é o branco quem falou isso não vai se massar em procurar onde está escrito na Bíblia, somente vai colocar na prática porque é o profeta que falou. Mas o pentecostista tem grande fé. Mas o pentecostista tem maior fé. Mas eles não sabem que são de filhos de Deus. Mas eles não sabem que são filhos de Deus. É como um homem que possede l'argent à banque. É como alguém que tem conta bancária. É que ele sabe faire un chèque, mas não sabe escrever um cheque. O ananébi sou da tua sã doutrina. Isso aqui somos nós da sã doutrina. Mas o outro sabe faire un chèque. Mas o outro sabe muito bem fazer um cheque. Mas ele não pode agir na banco. Mas no banco não tem dinheiro. E se vous pouvez simplement mettre les deux ensemble? Mas se pudesse colocar só os dois juntos. En sorte que les hommes et les femmes. Para que homens e mulheres. Puissent se rendre compte. Possa se aperceber. Alors là, ça sera terrible. Então, ali será terrível. Oh, que Dieu nous aide. Que Deus nos ajude. Tá lá mesmo para pentecostista organizar. Veja os pentecostistas organizados. Na igreja e na bambu. Nas suas igrejas. Exatamente. Gamba mabamboria, mojoto mabamboria. Eles só falam da bênção material, bênção material. E pui tá lá dentro para bambu mabambola maganjo. E veja conforme materialmente eles são bênçãos. Os pentecostistas vão nas igrejas para o benedição material. Os pentecostistas vão nas suas igrejas para alcançar a bênção material. Malo bacana não vou pensar por na mabambola mas. Les gens donnent sans hésitation. Sauf si le pasteur disait
Daí para ser abençoado, eles ali dão sem hesitação. E vous savez ce que je vous dis, c'est la vérité. E você bem sabe o que eu digo é verdade. Et si la parole de Dieu est exacte, onde a palavra de Deus é exacte, pour la bénédiction matérielle. Là, só para alcançar a bênção material. Et puis bénédiction matérielle, wana. E aquela bênção material. Pensa por não para molhar me pai na mão e zaquelo que eu ia forçar. Daí para ser abençoado, para com ele aquilo toma cada canal é impurado. Mas o que era que eu não precisava de? E também não senti vergonha. Olha na $10,000 lá no mano, estou morrendo de saco. Quem quer entregar $10,000 você verá. Na minha pensa muito que estou morrendo de saco. Quem quer da viatura levanta a mão. Quem tem $100 quer ser abençoado. Não estou montando pensa só de pão morri selo mas como coquinha. Já o que dei de acolo. Deixa dona sabe. Hésitation dans ses réellement ils sont bénis et réellement ils sont puisque c'est une loi de la parole la parole c'est que l'homme s'aime ou qui s'aime c'est ce qui moissonnera mais nous qui sommes dans la vérité est-ce que nous avons compris ou bien nous les pasteurs nous avons honte d'enseigner ces choses nous qui sommes pasteurs avons vergogne de prêcher ces choses puisque dans mon côté honte à mon côté à mon pour que prêchant essas coisas, as pessoas vão começar a dizer porque olha, querem dinheiro. E por uma intimidação, a NAPE, conta na babasteira, baringa com a colobela, macamu, amamante, suco bem colobela, macamu, amamante, mas abrevi uma coisa, babamaleira. Essas intimidações já ganhou o coração de muitos pastores. Então, já que eles não querem dar o segredo nas ovelhas para ser abençoado, então essas ovelhas vão sofrer sempre a crise. Suco, ninguém abrevi, babamola, mas e votei a babamu, parode. Si tu, dans la totalité. Si tu quiser que a tua ovelha seja abençoado, então lhes pregue o segredo da bênção em totalidade. Alors si j'insiste ici, si aqui estou insistindo, je veux que nous puissions compléter l'autre partie que nous manquons. Eu gostaria que completemos a outra parte que nós falhamos. Avoir la souplicité comme Abraham. Ter a flexibilidade como Abraão. Comme Jacob. Comme Jacob. Et comme tous les autres que nous allons prendre dans les écrits. Como os demais que tomaremos nas escrituras. E sustentar a palavra de Deus. Ele sustentava a palavra de Deus. Como a palavra de Deus nos demanda de donar. Dar a palavra conforme a palavra recomenda. E daí da Malagina está escrito: Je vous lance un défi. Se vous m'amenez de dîmes et de offrandes, se je ne vous bénis pas, Frère Branham vous dit: Se vous donnez la dîme, l'offrande, fidèlement que Dieu ne te bénit pas, appelle-lui un faux prophète. O Senhor, ele próprio já lançou desafio na Bíblia. Trazei-me os dízimos de oferta, se não abrir-vos-ei a janela do céu. Até o irmão Branham me disse: se você tiver a pagar o teu dízimo e oferta fielmente, se Deus não te abençoar, é mentira. Ou porque está nos pregando dinheiro, porque querem dinheiro. Não sou eu. O próprio Deus é que colocou a matéria do dinheiro, dízimo e oferta. Agora, se nós não pregarmos essas coisas, como que você tornará abençoado? Isso me dói, vendo as pessoas que são da sã doutrina, que têm a verdade, mas sempre estão aí a chorar. Banda confinem essa lama. Diz que estamos no confinamento. Os olhos estão no banda, mesmo na internet. Estás a ouvir a palavra na internet. Ou pensa com o frango banda. Você costuma ofertar aqui. Dime o pensa a kawa. Costuma dizimar aqui. Opa, canaba. Igreja. Ou porque as igrejas se o no boyozoyo. Agora a palavra que desaia é a palavra selada ou aberta ou revelada. Pastor, não é que ofrenda na ndago nayo. Pastor é que virá receber a oferta na tua casa. E camada é bisabino clé. Deixa eu vou dizer. Dime na ofrenda sacamomo a pastor de. Amém. O dízimo e oferta não tem sido dinheiro do pastor. Exambongo yanja. É dinheiro ali e de. Deus é quem pediu isso. Ele já dado para sua obra avançar. Quando você não você quando não quer dar, não está se encaminhando o pregador, mas está se encaminhando o dom. Agora, aguenta sofrimento. Pouco sofrer. Você vai sofrer. Você é fré. Você é irmão. Você é na fré, fua. Tens a verdadeira fé. Você é Santo Espírito na eu. É o teu Espírito Santo. Pouco queima. Você vai padecer. Ou anda para mim, suba, zoa, sepela. Onde os outros estão? Mas isso aí, na babá,
qu'aquel qui nous tient Jésus, comme vous qui tient Jésus, vont s'allégrer juntos. Ozo souffrir ira monter ma mabe na omoko. Et vous êtes dans la paresse avec nous. Vous qui avez été effectivement baptisés du Saint-Esprit. Vous qui foram effectivement baptisés. Et qui avez les signes à montrer. Et qui tient sinon à mostrar. Vous avez droit à toutes les bénédictions de la rédemption que Dieu a promise. Tel direito de receber todas as bênçãos da redenção que Deus prometeu. Yoka, ouça. Tudo ce qu'il a promis. Tudo que ele prometeu. Vous appartient. Vous pertence. Gardez votre signe au-dessus de votre voix. Guardai o teu sinal acima da tua fé. Inébranlable. Inabalável. Pendant que vous priez. Enquanto orando. E au-dessus de sa parole. Et acima da sua palavra. La foi dans sa parole. A fé na sua palavra. L'application du signe. Aplicação do sinal. C'est l'obéissance à la parole. Et obediência na palavra. Dieu avait dit que le signe. Deus tinha dito que o sinal. Doit nous servir. Deve nous servir. Mais ça, ce n'est pas Dieu qui devait placer ce signe au lendemain. Mais não é Deus que devia colocar o sinal nas vergas da porta. C'était le croyant qui a écouté. Era o crente que ouviu. De prendre l'hisope. Tirar o sang. De tremper dans le bassin. Meter numa bandeira. Et de prendre le sang. Tirar o sangue. Et d'appliquer lui-même. Sangue, pour sa protection. Para aplicar nas vergas da porta. Et celui qui veut être protégé. E aquele que quer ser protegido. Na boca de Nanjala. Com fome. Falta. Qui lui mette la parole de Dieu en pratique. Qui coloque la parole de Dieu en pratique. Est-ce que si je ne sais pas si vous avez saisi quelque chose. Non, c'est si entender alguma cosa. Lisons un peu dans le livre de Jean chapitre 14. Vamos ler un peu au livre de Jean. Regardez une telle promesse que Dieu nous a fait ici. Veja uma tal promessa que Deus nous fez aqui. Allons vite, vite. Vamos com mais pressa. Jean chapitre 14. João capítulo 14. Verset 13. Versículo 13. Jésus dit ceci. Jésus dit ceci. Ça c'est ainsi dit le Seigneur. Aqui é o assim diz o Senhor. Et tous ce que vous demanderez à mon nom. Et tout quanto pedir en meu nome. Je le ferai. Et eu o farei. Afin que le Père soit glorifié. Para que o Pai seja glorificado. Dans le Fils. No Filho. Oi, Zambalo. Aqui é o assim diz o Senhor. Ndenge tu tikotanga. Conforme acabamos de ler. Que dá o colo a motor e aí a tanga. É como alguém que estudou. Azana kane na cheque. Ele tem o caderno do cheque. Mas na banca é com Azana. Mas ali no banco não tem nada. Montana está assinando montana na cheque. Essa pessoa, mesmo com assinar valores no cheque. Aqui na banca, tu atingiu na banca. Hoje tu ele próprio no banco. O povo é louco até parece que na banca os anelocotei. Você não espera receber dinheiro porque no banco não tem nada. Gente, você passou com os outros comprando qualquer coisa. Não sei se estás a me entender. Pô, na tua lá, breve. Para que abreviemos, vamos no profeta. La religion de Jezabel. A religião de Jezabel. Prenons un peu ça, c'est bien, ça va nous aider. Vai nos ajudar. La religion de Jezabel. Toti kangona tozo en deuxième place. Tozo na pourquoi je suis contre la religion organisée. Avant d'ira ainda a religião de Jezabel, vamos por de lá, vamos ainda ler aqui. Onde o Branham diz, por que que nós somos contra a religião organizada? Depois vamos na Jezabel. Parágrafo 4 e 4. Vamos só no parágrafo 4. Pourquoi je suis contre la religion organisée? Por que que estou contra a religião organizada? O irmão Branham diz, lui ne faillit pas. Ele, Deus, nunca falha. Celui-ci ne faillit pas. Esta que nunca falha. Car c'est le créateur lui-même. Porque ele é o criador. Il nous a frayé une voie. Nous abrimos um caminho. Et si j'avais une quelconque puissance de guérison. Et si eu tivesse qualquer poder de cura. Je viendrais là et je le ferai. Eu viria lá e a faria. Serais vraiment ravi de le faire. Eu seria arrebatado a fazer. Mais quant à la puissance de la guérison. Mas ao tocar o poder da cura. Je n'en ai point. Não tenho este poder. O Branham conforme nasceu até morreu. Não pode. Jesus Cristo curava as através do seu profeta Branham. Eu que nem tenho conforme o próprio Branham. Vou repetir mais. Alô, B?
Allô? Je n'en ai point. Não tenho este poder. Aucun autre homme n'a la puissance de la guérison. Nenhum outro homem se tem poder da cura. Mais Christ nous a donné la commission. Mas Cristo nos deu a comissão. De prier pour les malades. De orar a favor dos doentes. Vous voyez? Lui qui a déjà mis la puissance de guérison. Ele que já colocou poder da cura. Dans un compte bancaire. Numa conta bancária. Vous voyez? Nous ne faisons que venir. Nós só viemos por incidir para assim dizer um cheque, assinar um cheque, se laisser depor sobre os seus depósitos. E tudo ce que vous demanderez ao Père à mon nom. E tudo que pedir já ao Pai em meu nome. Ça, c'est un cheque blanc. Aqui trata-se de um cheque branco. Lembra-me bem de tiro, eu. O irmão branco. Esse cheque não signé contra como a mate. É um cheque que não levou assinatura de conta. Tudo ce que vous demanderez. Tudo que pedir. Ça, c'est ainsi dit le Seigneur. Aqui eu assim diz o Père. À mon nom, ao Pai, é meu nome. Je le ferai. Eu o farei. Quelle promesse! Que promessa! Ele ne peut simplement pas faillir. E nunca simplesmente poderá falhar. Simba bien que promessa é cogoiate. Pega e entenda bem esta promessa. Mena conta de sair bem na eu promessa é cogoiate. Mas eu vou te dizer, esta promessa para você falha. J'ai aidé mes frères et sœurs à travers le monde. Eu ajudei meus irmãos e minhas irmãs à travers o mundo. À faire ses dépôts. À fazer o seu depósito. Ou plutôt à faire des tirages avec des billets à la banque de Dieu. Ou seja, que de fazer um depósito do de moeda na conta de Deus. Avec le sang de Jésus Christ. Com o sangue de Jesus Cristo. Cela est une grande réussite. Isto é uma grande réussite. Isto é uma aprovação. Frère Moudi, il a toujours payé. O irmão Branham. E futa kaka, futa kaka, yes, futa kaka. Ele só paga para ter sucesso. Cale depois ela. Quando depósito lá. Ele está blessé por nos péchés. Ele foi aleijado. E se passe maîtrisure. E pelas suas pisaduras. E nos avós été guéris. Sarados. Vous voyez? Ah, c'est fini. Acabou. Nous sommes heureux ce soir. Somos felizes esta tarde. Para a vossa fé. Pourquoi n'entendi rien? Por que eu li isso? Na RDC, pai, na miso. Na RDC, ali onde eu saí. Tozana sistema é temos sistema de receber o dinheiro chamado moeda eletrônica. Na conta do telefone na conta do teu telefone. O confundo a conta na eu Orange Money. Você pode abrir a tua conta. M-Pesa. Orange Money. Essa conta na eu. É a tua conta. Mas o dinheiro que você vai receber naquela conta. Orange Money tem muita coisa no mundo. Não é Orange Money que vai te dar. Locolo fumou se conta. Já que você abriu. Eu vou colher para coçar lá depois na conta bancária. Você próprio saiba começar a fazer depósito na sua conta. Locolo eu coçar lá na beijo na mão. No dia que você precisar de dinheiro. Alô, como é que a monta eu usar na mão beijo? Escreva só o montado, o valor que você precisa. Orange Mana com peso bom. Laranja Mani vai te dar. Bonanini. Por quê? Você tinha deixado qualquer coisa na conta bancária. Já depositaste alguma coisa na conta bancária. Le Seigneur ne nous a-t-il pas enseigné? O Senhor não nos ensinou? D'amasser notre trésor. De depositarmos o nosso tesouro. Da sua conta bancária. Da sua conta bancária. De deposer dans les dépôts célestes. Depositarmos no depósito celeste. Lá où les voleurs. Depois se vai voler. Onde ladrões tinha não pode roubar. E hoje. No Senhor, Senhor. Nós assinamos. Pensa na $10,000. Pensa na $10,000. Orange Mana Zoloba. Orange Mana diz. Na conta na Yelokesa. Tua conta não tem. Pourquoi auprès de Dieu? Porque perante Deus. Que tu as investi. O que você investiu. C'est ce que tu dois recorder. É o que vai recolher. Mas Dieu t'appelle. Deus te chama. Você que não deposita nada na tua conta bancária. Você que quando te dona
Dieu. Você não sabe, dando a Deus. C'est ton propre compte que Dieu est en train d'alourdir. É a tua própria conta que você vai enriquecer. Maintenant, na banca, já me pôs essa na minha beleza. Exaia batou com agora, na conta bancária de Deus, é verdade que tem dinheiro, mas aquele dinheiro é para outros. Mesmo na banca, na minha Angola, frère. Mesmo no vosso banco Angola. Até com banca essa cuna. Mesmo que ali tem dinheiro. Já que eu não costumo depositar lá meu dinheiro, quando eu for no balcão para receber, quem vai me dar dinheiro? Les agents de sécurité vont m'appeler voleur. Ou a segurança vai me tratar de gatuno. Et ce n'est pas cela que Dieu dit aussi dans sa parole. Não é isso que Deus também repita a sua palavra. Que vous êtes des voleurs. Et vocês são os gatunos. Nous volons Dieu. Nós roubamos a Deus. Donc des grands cambrioleurs de banque de Dieu, ce sont les croyants de la Sainte Doctrine. Os grandes casucuteiro mesmo do banco de Deus são os irmãos da sã doutrina. Da la banque de Dieu, nous ne mettons rien. No banco de Deus não depositamos. Mais nous voulons que Dieu nous bénisse. Mas queremos que Deus nos abençoe. Não, frère, il t'a déjà béni. Não, irmão, já te donou les salis. Dando la nouvelle naissance, le baptême me dit Saint Jésus. Mais le bien matériel, tocando o bem matériel, tu n'as rien dans ton corps. Já que não entende rien. Já que na tua conta não tem nada. Adão, sabe, já de prier, já sabe. Mesmo que jejuar, orar 100 dias como na Orlando, vai morrer com teu jejum. Porque não é pelo jejum que alguém recebe o dinheiro. O Deus é investimento. Avançam. Avancemos. Je ne sais pas si je suis trop étranger, mais c'est comme ça la parole de Dieu. Não sei se eu estou a vos chocar. 1 chapitre 17. 1 de Rei 17. 1 chapitre 17. 1 de Rei 17. Como a cacaca na linha conta macabo a malabo. É assim. Acontece o que? Quando eu me mergulho nas boas coisas para ajudar o povo de Deus, a hora também esgota. Mas isso é da violência e difícil que põe na tua coca também, com batizar brinque ou pedir com cima de jovem. Usemos o caso de violência para que aumentemos um tijolo para nos dar o apoio. Je disais, 1 Roi chapitre 17. Eu dizia, 1 Rei 17. 1 Roi 17. 1 Rei 17. Todos os versos 8. Vamos no versículo 8. Yoka. Pois é, assim diz o Senhor, ganha para tu ter consigo. Aqui trata-se do assim diz o Senhor. Ah. Não sou eu, não se zanga comigo. Alors, a palavra de l'Éternel lui fit adressé en ce mot. Então veio a ele a palavra do Senhor dizendo: Lève-toi. Levanta-te. Vá a Sarepta. E vai para Sarepta. Que appartient à Sidon. E é de Sidon. E demeure lá. E habita ali. Voici. Este. J'ai ordonné à une femme veuve de te nourrir. Eu ordenei ali a uma mulher viúva que te sustenta. Il se leva. Então ele levantou e s'arrêta. Quando ele arriva à entrée de la ville, chegando à porta da cidade, voici, il y avait là une femme veuve. Eis que estava ali uma mulher viúva que ramassait du bois, apanhando lenha. Il appela Eli. E ele a chamou: Va me chercher, je te prie, un peu d'eau dans un vase, afin que je boive. Traz-me, peço-te, num vaso, copo de água que beba. Ela lá, ela cherche. E indo ela a trazê-la. Il appela de nouveau Eli. Ela chamou e lhe disse: Apporte-moi, je te prie, un morceau de pain dans ta main. Traze-me agora também bocado de pão na tua mão. E ele responde: Porém, ela disse: L'Éternel, ton Dieu vivant. Vivo o Senhor teu Deus. Je n'ai rien de cuit. Que nem bolo tenho. Je n'ai qu'une poignée de farine dans un pot. E não somente punhado de farinha. E um pedido da Zinicriche. E um pouco de azeite. E vazio, je ramasse de morso de bois. E vez aqui, apanhei dois graventos. Puis je rentrerai. E vou preparar. Je preparerai cela. Para mim. Pour moi et pour mon fils. E para o meu filho. E nous mangerons. E para que tomamos. Après quoi nous mourons. Oramos. C'est-à-dire, toi que n'es pas un invité. Você não é convidado. Aqui não há de programa ici. Você aqui não tem programa. Esse programa é bem satire, moi et mon fils. É programa bem tracejado, eu e meu filho. Verset 14. 14. Verset 13. Ele lui dit. E ali ele diz: Ne crains point. Não temas. Rentre. Vai. Fais comme tu as. Faze conforme a tua palavra. Porém, prepare-moi d'abord. Faze dele primeiro para avec mim. Avec cela un petit gâteau.
bolo pequeno. E tu me la porteras. E trazemo aqui. E tu a verás ensuite. E fará. Junto a ele teu fils. E para teu filho. E ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël. Porque assim diz o Senhor, Deus de Israel. La farine qui est dans le pot. Farinha ne battra point. Não se acabará. E l'huile qui est dans la cruche. Da botija, ne diminuera point. Jusqu'au jour. Até o dia. Où l'Éternel fera retomber de la promesse la face de la sobre a terra. Ela lá. Et la fille selon la parole d'Élie. Et la foi il fait conforme à la parole d'Élie. Et pendant longtemps, et ainsi, elle eut de quoi manger. Au meu ela, elle et sa famille. Et elle et sua casa, aussi bien qu'Élie. Oui, la farine qui était dans les pots ne manqua point. La panela, a farinha, não se acabou. Et l'huile qui était dans la cruche ne diminua point. O azeite não faltou. Selon la parole que l'Éternel avait adressée par Élie. Conforme à la parole du Seigneur qui ele falara pelo ministério de Elias. Oh, glória ao Senhor. Oh, glória ao Senhor. Vai a colobango bingezate. Não, o que maravilha da moça colibrana. Vamos direto ao profeta. Então, até de carinha gota na tarde broji. Ah, antes de nós irmos, que vou ler pelo menos duas brochuras. Na prometa que vino na religião de Jezabel. Eu vos prometi de ler a religião de Jezabel. Em 1961. De 1961. Todos os parágrafos 104. Vamos tomando o parágrafo 104. La religião de Jezabel. A religião de Jezabel. Oh, Jemeye. Oh, Deus é maravilhoso. Jambazamalam. Deus é tão bom. La religião de Jezabel. A religião de Jezabel. De 1961. De 1961. Parágrafo 104. Parágrafo 104. Toyoka Frebranam. Ouvimos o irmão Brana. Sempre é contar com duas versões diferentes, mas é recíproco. Me alegrei em ler duas versões diferentes, mas infelizmente, Deus já foi. Mas Deus proverá. O irmão Brana diz assim. Rabi na parágrafo 104. No parágrafo 104. Remarque bem. Observe bem. Ele é resté là-haut. Elia ficou lá alto. Tant que Dieu ne l'a pas envoyé ailleurs. Enquanto Deus não tinha lhe mandado algures. Il ne faisait pas de réunion de réveil. Não fazia reunião de avivamento. Il ne prêchait pas contre quoi que ce soit. Não pregava contra qualquer coisa que seja. Il est simplement resté là-haut seul avec Dieu. Ele permaneceu lá no alto só com Deus. Là bas dans le désert. Ali no deserto. Parce que c'était un homme du désert. Porque era homem do deserto. Il avait grandi dans le désert. Cresceu no deserto. Et il est allé dans le désert. E foi no deserto. Seul avec Dieu. Somente com Deus. Où il a été élevé. Onde foi criado. Entendez un peu bien aimé que je prenne simplement l'essentiel. Aguarde bem amado, vou tomar apenas o essencial. Compte tenu du temps. Em relação ao tempo. On a coué le latin, on a visto. Para nós ganharmos o tempo. Aonde cobrana bazota ni sabiso? Aqui o irmão Brano quer nos fazer ver. Jamba tinda ki Elia. Deus aqui tinha enviado Elia. Alobi ke nekuna. Disse vai ali. E pai ya mwasi o ya kufela mobali. Naquela viúva. Vaza ali porque já aprontei alguém para ti. Na vjuma mena 107. Vou no 107. Je l'ai fait sortir de là. Deus fez. Me voilà qui sort. Agora ele ne fâche pas contre moi. Ce que je suis en train de dire. Não se irrite contra mim a propósito daquilo que eu estou a falar. C'est ainsi dit le Seigneur. Eu assim diz o Senhor. Quand il est sorti, quando saiu, qu'est-ce que Dieu a fait? O que é que Deus fez? Il a envoyé vers une veuve. Enviou-lhe a uma viúva. Elle est dans le passé. Ela no passado. Veuve wana na kala. Aquela viúva antigamente no passado. Avait un homme qui avait l'autorité sur sa tête. Tinha homem que teve autoridade sobre ela. Et tant que cette femme avait quelqu'un qui dominait.
même si elle ne pouvait pas envoyer. Já que esta mulher tinha ainda um homem, Deus não deveria mandar-lhe o Elias. E quand maintenant cette femme a perdu son mari. E quando agora esta mulher perdeu seu marido. C'est-à-dire l'organisation, l'incrédulité a perdu son pouvoir sur cette femme. Quer dizer, a organização, a incredulidade perdeu a sua autoridade sobre esta mulher. Alors c'est là où maintenant que Dieu a envoyé son nom. E agora que Deus mandou o seu homem. Il a fallu la mort pour que soit libéré. Tinha que vir a morte para que fosse liberta. Pour que puisse croire la parole du prophète. Para que ela cresce na palavra do profeta. Bato bazondi malelo liloba na nzambe de bisque. Manque de la nouvelle naissance. Aí só hoje em dia não querem dar crédito na palavra de Deus. Por quê? Porque estão a carecer o novo nascimento. Avez-vous remarqué ça? Observaste isso? Ela teve um marido que la conduisait. Ela teve um marido que lhe conduzia. De uma igreja a uma outra. De uma igreja a uma outra. Pendant la grande sécheresse. Durante a grande seca. Il avait été englouti. Ela foi embebida. La mort l'a emporté. E a morte lhe. E ne te plus liée à aucune organisation. E ela já não era ligada a nenhuma organização. E assim de suite. E assim por diante. Alors Dieu l'envoie maintenant vers ce devoir. Então Deus manda ele agora. Onde Maria était mort. Onde no, na qual o marido já era morto. C'était non. Juste si elle était encore en vie. Era certo se ele tivesse aí. Mas Dieu a dit va vers elle. Mas Deus disse vai a ela. Elle va t'écouter. Vai te ouvir. Je lui ai ordonné. Eu lhe ordenei. E parfois nous considérons. Talvez consideramos. Que não, macambele que boye jamais macambele que me dole que difícil dificuldade. Que as coisas estamos a padecer em muita dificuldade. Alors, paragrafo 109. Então, parágrafo 109. A seu momento, a sua Maria était mort. Na altura que o seu son organização morreu, était mort. A sua organização ela morta, était maintenant prête à écouter la parole du prophète. Ela ficava pronta a ouvir a quand parole. Quando o profeta est arrivé à la porte. Quando o profeta chegou na porta. Ele lhe demandou um peu de l'eau. Lhe pediu pouca água. E ele est allé lui en chercher. E ela foi buscar. Ensuite, ela disse: apporte-moi une mesure. De farinha. Depois distraga-me punhado de trigo. E se retourne lá de l'éternel reviva, je n'ai qu'une quantité que lhe me faut e rien de plus. E ela diz: o teu Senhor está vivo, eu apenas só tenho punhado. Écoute, frère Branham. Ouça, irmão. On aurait dit que Eli était parti là pour lui enlever l'épée de la farine qu'elle avait. Teria dito que o Elias fosse para ela para que lhe tirasse o punhado de trigo que ela tinha. Écoute, mas c'était le contraire. Mas foi o contrário. O momento ela était prête de donner ce qu'elle avait pour soutenir a parole. No momento que a viúva estava pronta para dar tudo que ela tinha para sustentar a palavra. Écoute, Dieu l'a nourri. Deus lhe alimentou. Ça, c'est un point très frappant. Isto é um ponto chocante. Badini mondo e bem a veve. Alguém foi enviado à viúva. O veve não passa aqui na ina bojue belete. Tal viúva também não tinha riqueza. Branham abine romeri monsusu. O Branham disse outra palavra. Exalou com a profeta na que está aqui depois na boa cofrir de mamawana. Era tipo o profeta Elias foi ter com a viúva para lhe tornar pobre. Esse é o que les gens ont crise, que les gens crêem dans la parole. É o que a pessoa pensa na palavra. Se dá disso aqui na pensa por na mozala andame com na coqueia. Pensando se eu der para fazer a avançar a obra do Senhor, eu vou tornar coitado. Só que na soutenir œuvre de Dieu, en tout cas, tu comme na risque, bana bagota na classe D. Se eu sustentar a obra de Deus, vamos correr risco, os meus filhos não vão acabar o ano. O profeta diz, se notre profeta diz, mas é tel o contraire. Mas o nosso profeta aqui disse, foi o contrário. Você pensa o quê? O Deus tivera pedido a Abraão seu unigênito filho para que lhe deixasse com as mãos abanadas sem ninja. O Isaac mandou seu filho ir matar uma caça para vir cozinhar para ele, para lhe deixar a sua com a fome. Benjamadina que ele é passareta, nepo na que ne cobo maia na moana, na yenjala, pois tem uma eloquezagi, kuna ele, a yavimba libu. Ou talvez Deus tiver
enviado o seu profeta Elias para que fosse naquela mulher viúva, a fim de lhe arrebatar um cado de farinha para lhe matar a fome com seu filho? Não é isso que tem sido a linguagem dos angolanos e pagãos? Vocês vão sempre nas igrejas, são vocês que enriquecem vossos pastores e vocês próprios estão tornando pobres. Ça, c'est le diable qui te barre la route, vous n'êtes pas voir la main de Dieu. Isto aqui é o diabo que está te colocar barricada para não usufruir da bênção de Deus. Au contraire, c'est nous qui donnons nos petites dîmes offrandes qui exploitons Dieu. Ao contrário, nós é que exploramos a Deus dando-lhe o dono do dinheiro, pouco dízimo e poucas ofertas. O pense missionário mil quando me chama pense eu $10 milhões, bino me balé na escroque moninga dona na benefício. Você deste mil quando apenas a um missionário. Em contrapartida, Deus te deu $10 milhões. Agora, quem explorou? Quem? Por isso que ele demandou a Robina Malach. Porque ele é que falou no Malachi. Homem, também só que na copambola, bino na abundância de Deus. Provai-me. No momento em que a viúva estava pronta em dar o pouco que tinha para sustentar a palavra, nós não sustentamos para os homens. Nós dando, não sustentamos os homens. Nós sustentamos a palavra que é prechei. Amém. Sustentamos a palavra que é pregada. Só consultara que mamã não é na pensi pastor a coco manvoam o coco fana que mobola moco o toba na mesma cabela como a pagoria nanda. Se você estiver a imaginar eu dar dízimo, dar oferta é para enriquecer o pastor, meu irmão, eu te digo, você vai se empobrecer a tal nível, o pão para você comer com teu filho, não sei que vão começar a te oferecer. Se há uma sarepta que me escute quelque part, se há uma sarepta que me ouve alguma parte, que ela aprenda a sustentar a palavra de Deus, que aprenda a sustentar a palavra de Deus, e lorsque ele te presta a sustentar a palavra de Deus, quando a senhora tornou pronta a sustentar. É naquele momento que Deus lhe alimentou. Glória ao Senhor. Glória ao Senhor. Olha, ninguém já vale isso aí. Quem quer que Deus possa lhe alimentar? Ele quer ele mesmo. Oh, abre o coração e ele sustenta a palavra de la verdade. Ele sustenta a palavra da verdade. Cette œuvre que vous soutenez, esta obra que você sustenta, c'est le Dieu de cette œuvre qui te nourrira le reste de ta vie. É o Deus esta obra que te alimentará o restante dos teus dias. Écoute, ouça. E se você é prêt? E se na verdade você está pronto? A donner la portion de l'esprit que vous avez. A dar a porção do espírito que você tem. La portion de l'esprit que Dieu vous a donné. A porção do espírito que Deus te deu. Pour soutenir la parole. Para sustentar a palavra. Alors Dieu vous gardera en vie. Amém. Então Deus te guardará em vida. Même na taia confinement. Mesmo no momento de confinamento. Se tu soutiens la parole de Dieu. Se você sustenta a palavra de Deus. Tes bénédictions ne seront pas confinées. Tuas bênçãos nunca serão confinadas. Notre Dieu c'est un Dieu de la liberalité. O nosso Deus é o Deus de liberalidade. Vivo. Branham grita aleluia. O irmão Branham gritou aleluia. Oh, glória a Deus. Oh, glória a Deus. Est-ce que vous le voyez? Será que estão a ver? Église. Igreja. N'allez pas penser que j'ai des raisons. Não tem de pensar que eu estou a pensar mal. Non, ce n'est pas ça. Não é isso. Mais ce que vous avez. Mas o que você tem. Le peu de foi que vous avez en Dieu. A pouca fé que você tem. Mal. La foi que vous avez. A fé que você parole, tem. Na palavra. Placez-la dans la parole. Coloquei-a na palavra. Vou compreender porque na tecla que binou lhe de classe de grupo de pessoas. Entenderam agora por que eu vos li dois grupos de pessoas? De fundamentalistas. Fundamentalistas. Eles só na palavra. Tem a palavra. Mas eles não têm a fé de meter a palavra na palavra. Mas não têm a fé para colocar a palavra na palavra. Mas Flávio Anamu diz: placez a palavra. Coloquem a palavra. Placez votre fé na palavra. A tua fé na palavra. Para as inorganizações. Não é uma organização. Mete na palavra de Deus. Coloque na palavra de Deus. E a palavra de Deus vos guardará em vida. E a palavra de Deus te cuidará. E em ce momento ela te prende. Essa senhora. Pourquoi? Porque avant, ela não aurait pas pu.
Porque antes a senhora não pôde tornar pronta a receber o Elias, porque o seu marido ainda estava em vida. Que passe, je peux terminer o parágrafo ici? Je vois que je suis, je peux dépasser quelques minutes. Bon, je termine, ne fiz que la lecture. Bon, à ce moment-là, elle était prête. Naquela altura, não era pronta. Parce que, avant ça, porque antes disso, elle n'aurait pas pu. Não pude. Il ne l'aurait pas laissé faire. Não teria se deixado fazer. O seu marido não poderia lhe permitir se fazer uma coisa. Por isso é que tinha que marido morrer primeiro. Ele foi incredulidade e egoísmo e kufa na. Era preciso a sua incredulidade e egoísmo morrer primeiro. Porque te desse o tempo de servir a palavra de Deus. À ce moment qu'elle était prête. Et naquela altura que ela tornava pronta. Va-t-elle le recevoir? Será que vai o receber? Est-ce que cette femme pouvait y recevoir Elie, l'homme de Dieu? Será que esta mulher poderia receber o Elie, o homem de Deus? Dieu a envoyé un prophète vers elle. Porque Deus enviou profeta para ela. Va-t-elle recevoir la parole? Será que ela vai receber a palavra? Va-t-elle recevoir ce prophète? Será que ela vai receber esse profeta? Oui, elle a reçu. Ela o recebeu. E lui a dit, ele o disse. Maintenant le peu de vie que tu as. Agora, pouca vida que tu tens. Place-le ici. Coloca aqui. Apporte-le-moi première. Traga este punhado de. Qu'est-ce qui se produit? O que é que se produz? Pendant que le reste du monde, enquanto o restante do mundo était en train de périr et de mourir de faim, estava a perecendo e morrer com fome, elle et ses enfants, ela e seu filho, et sa famille, e sua família, tous, ils mangeaient trois bons repas par jour, comiam três bolos por dia. La révélation divine de la parole, a revelação divina da palavra. J'espère que vous le voyez, mon ami. Qu'est-ce qui se passait? Il est resté là jusqu'à ce que la famine soit terminée. Elle permaneceu ali até que passou a fome. Que Dieu vous bénisse. Deus abençoe. Je m'arrête là. Paro aqui. Que Dieu nous fasse grâce. Que Deus nous fasse grâce. On continuera. Vamos continuar. Les jours à venir. Que le Seigneur vous donne la révélation de sa parole, sua palavra, afin que vous puissiez que faire tuer les pensées, l'humain. Para que pudesse matar os pensamentos, les idées, o desumano, les soupçons, les calculs, calculs, et que vous soyez prêt et que esteja pronto de recevoir ce message, para receber esta mensagem, et de le mettre en pratique, colocá-la na et que Dieu puisse prendre soin de toi, cuida de você, jusqu'à son glorieux retour, até a seu glorioso retour. Maranatha, Maranatha. Excusez-moi pour le dépassement de quelques minutes. Excusez-moi para algum minuto que eu vos direi. Deus abençoe todos que estão na linha. Zamba pambra banso bakutami na molongo. Esse é o início da terceira parte do tema. Oyo ezalinde ebandeli ya etape ya misato ya motualité na biso. O tema é a obra do Todo-Poderoso que te abençoará. Na realidade, a missão Ezali, Monsara, Nanzambende, Kopambolayo. Esse é o tema geral. Yangonde, Motualité, Namobimba. Na primeira parte, ele falou de ajuda do Senhor, Deus que ajuda. Na Etenali, Bossoya, Lobaki, Ete, Mi Pesa e Pananzambe, Namusara, Lepote, Yasungayo. De sua segunda parte, falou das bênçãos espirituais. Etenami Bale, Atarisaki, Nengeni, Kosangola, Mapamolia, Molimo. E hoje iniciou o terceiro sujeito no mesmo tema, que são bênçãos materiais. Pelelo to apesi e bandeli ya etena misato kaka na motu ya lite ya oyo nengeni motakozwa oyezali mapamboli ya nzoto. Ya semana próxima ela vai viajar. Antes de viajar, vai nos dar também a bênção conjugal. Ande na posu ekoya ya kosala mobembo akozonga na mabele ya Congo kasi yamboye asala mobembo a copé sa biso nantina lipamboli ya libala et assim para não se perder.
Un thème somme dividé en quatre parties. Et Zalise motu elite ya moko kase kabwani na babita pe minei. Amen. Agora domingo eu falei na eyenga na lobaki boye que vamos igreja só vai retomar a partir do dia 24. Et eclesia ekozonga misana yango bobele na le 24. Houve uma avaria técnica domingo. Demo kona eyenga tozala ki na mwa kokoso na tina na grupo técnico na biso. Não na parte do internet não. Ezali na ngambo ya internet te. Deve ser talvez na parte do telefone quando um irmão está a chamar sem saber pode cortar. Tango de kosongolo abenga ki. Bino boyebi na bomesa no soki musa izo sala maike yo bengi. Okosala ete interruption e kwa kosala mala musala. Insistir. Pode pedir sem saber. Só que eu insisti na kubenga ka. Bande kwazo ya mbayo to soko izo insisti. Okoki ko bebi sa musala mwa tango. Temos aqui aparelho de fotografia e de vídeo e aparelho de chamada, mesmo de chamada. Pô, tu zalaka awa na esali lomoko pô na video, pe esali lomosus to pe telefone musus pô na kubenga la kaka. Não, dois aparelhos de chamada mesmo. Ah, ba aparelho ya kubenga esami bale. Dois telemóveis. Ah, ba aparelho ya kubenga esami bale. Agora, se você calhar num deles, insistir, não tata pa insistir. Pode perturbar sem saber. Se co na bachombo mi bale soko insiste na chombo moko bazo ya mayote soko insiste kaka okoko baby. Então houve uma varia naqueles aspectos. Então, aquele irmão que houve o corte da parte dele. Ande koko so na biso de logo lobende angwana. Se co na bino bandeko soki bomona ki pa ko de kolanda ete ko kata na songo le salamaki. Isso aconteceu no fim. Bom, essa é a vaga na suca. Então, eu falei assim domingo. Naí, vou correr na Narbaki Boye. Que vamos voltar nas igrejas, vamos voltar dia 24 de junho. Ete bamasanga ya basambeli ekozonga le 24 ya sanza tuzali ko landa ya juin. Mais haverá conditions. Kasi eza na ba condition bakati. Por exemplo, daqui a igreja não pode ficar cheia. Eclesia na kosambela ka eko kotonda mekete. O teu vizinho tem que estar a 2 metros de ti. Moninga no apenepene, tomo ta penepene. Na kata losambo esengeli azala 2 metros de distância na yo. Não cadeira aqui, cadeira aí não. Eza te nega tu mesala kofanda bakiti ako kangana te. Kasi eko zala separe. Domingo não vamos a mais que a igreja cheia até fora, não. E tal e se na economia e yenga. Toba na gozala te ako tonda na meke na basali na biso te. Eko zala nete tu mesala kala te. Eko zala subo mote. Quando vamos chegar na criatura, haverá culto de manhã e culto de tarde para dividir em dois. Ah, só que mikola wa ikoki tope belemi. Nde toba na gozala na mayanga ni malami bale na mokolo. Na tongo tuyanga ni na pokwa tuyanga ni. Assim estamos a continuar nesse ritmo de internet até dia 24. Kasi boto dele kokoba se kokoba na lolenge oyo ya kopesa liteyo na internet ti kino tokoma le 24 ya juin. Isso que nós falamos domingo para você que houve corte no fim. Ya ngonde to lobela ki mokona e nga pona bino bandeko bomona ki mwa ritir kuna ya programme na ba telefone na bino. Falamos também que as leis sanitárias do governo vão permanecer. Todo baki peli susu boye. Ba norme pona bokonongono banzoto na biso pona kubate la mamalamu ya banzoto na biso nenge mula matala pesa kiamo esengeli eko bakoza. Quando vem na igreja traz máscara. Tangu yo zali koya na kosambe la nzambe yaka na kashine na yo tope ne todo baka máscara. Non saúda na mão o teu irmão, mas faz saúda com aqui o braço. Kopesa ndeko na yo mbote ya loboko te kasi pesa yango swati na sima awa. E assim ne boye tosengeli kolanda. Lava mãos. Sokola ni maboko na yo. O saúda so de longe. Topesa ndeko mbote na mosika. Lavar mão é obrigatório. Kosokola maboko yango ezali o lingo linga te. Antes de entrar. Yambo okota na savon. Que são algumas leis que vão acompanhar os próximos cultos. O exali ba norme ou embora matar a kiti celibiso na tina ete emona na babisika tomando goiana.
Então, é isso a ideia geral que queria nos ajudar. Na mobimba yangonde libanzo na kwako ebisa bino. C'est vrai, autres formations vont indiquer también. Ce qu'il y a ebisu musoi se ko bakisa mandeto ko lobela bino. Deux amis sont tous. Zamba pambola banso. Kadon va orar nos.